Vai pra cá. Aqui crianças trabalhando na casa. Aqueles que saem. Vem aqui. E canta com ela. Precisa de instrumentos musicais novos. Hoje, muitos desses sonhos serão se realizar. E a grande é o poder. Zé! A gente revelar para a Micaele que ela não veio participar do jornalismo do SBT. Ela vai entrar aqui no palco do nosso programa. Só comer. Quando abrir essa Isso, porta, come mais um pouco. ela vai estar de frente para todo o Brasil e com essa plateia lindíssima. Ó Zé, ó Zé, ó Zé.